Hoje vamos dar outra caçada aí, ó. É no carro do parceiro Netinho, o cachorro tá na gaiola aí, ó. Betou. Está o Netinho lá, ó. Caçador aí. Sem outra máquina aí, ó. E sim, que sabe trabalhar, ó. É o empresário aqui. Esse aqui tá caçando pro espinhaço hoje. Vamos ver o que vai dar hoje lá. Hoje é sexta-feira 13. Nós chamamos de novo aí, né? Vamos começar no mato aqui agora. Dá uma olhada na hora aí. 10h20. Sexta passado. Dia 13 de agosto. Sexta-feira de renegada que é assombrado. Vamos ver lá o que vai dar aí. Só seguir o parceiro Netinho, Cacá e o Zezinho. Leandro. 2 máquinas novas aí. Temos uma máquina pebeira aí, ó. Tá mais lá em cima, né? Olha, galera, caçador florais. Aqui até as botas ordinárias. Cachaça no fado. 2 maquinadas aqui. O nosso tá, ó. O melhor cachorro é esse aí, galera. Achou? Foi de fogo. Banana. Achou a banana. Olha aqui, nós estamos, ó. Hoje nós estamos comendo a banana no mato. Café nós não tirou, não pode comer agora. O cachorro. Ele tá fazendo aí mesmo. O fado tá tudo. A banana acabou. A banana que dá fogo. Olha os olhos do cachorro. Olha o olho do cachorro. É infravermelho. Vai tirar a banana agora. Vai acabar. Olha o cachorro. Ele tá doido pra comer uma bananinha, mas Cadê ele, né? Tem banana? Esse é bom. Aí animado, né? Aí. A gente sabe trabalhar, mano. Aí dá ralão uma banana aí, ó. Os tá outros pensando que esse cachorro aí foi cruzado foi com macaco. cachorros tá na... Tio do tatu acuau aí, ó. Como é que tá as parceiras aí, ó. Tá O quase bicho é dormindo, bom, né? o bicho é bom. Diferenciado, caçador. Isso é um gozo da peste, mano. Olha, ó. Só esperando a expectativa do cachorro acuar, tá aí o O cachorro. cachorro sumiu na mata, velho. Ei, bebê. Essa desgraça pra dormir, mano. É uma desgraça pro mato. Tá dando na segunda quadra aí, galera, ó. Segunda quadra aí, galera. 00:04. É daquele rastro lá, mano. Vamos lá. Parceiro Leandro. Henrique e Netinho. Dá uma olhada lá. Amarra um peba. E olha lá se não for um tatu no local. É um tatuzão muito grande. Tô gravando, meu chefe. Vamos atravessar aqui uma ponte. Nadar aqui um pouquinho. Tá dando a enchente no riacho em plena sexta-feira 13. Vai demorando a sair, porque não dava pra ele passar aqui não. Em plena sexta-feira 13 até o riacho tá enchendo. Ixi, Maria. É good. É good. É good. Eita porra. Cuida daí, Zé, não morre afogado aí embaixo. Aí, eu vou abrir aqui, ó. Vou passar aí pra nós. Minha gente tá andando mais ligeiro que o cachorro quando você passar o pé. E é ruim o caminho.
Caminho que é bom não tem. Aí galera, trocar de segunda quadra. Bater. Aí galera, Netinha limpando o local de segunda quadra. Meia-noite e 10. Olha daí que calma, puxinha assim na hora dessa. Maquinário. Tá pra mim que o braço quando o bicho não espirrar. Tá nessas maquinárias, três máquinas Daí hoje. que eu vou limpar aqui. Lelé, Lelé da cuca. Netinho, Limpa lá. Rick. Cuidado com a canela, que a corta muito na língua da sogra. Sabe trabalhar, viu? Eita, vamos levar ela pra... Lascar a linha pra mão. O gume é pro outro lado, né? E é porque tá as forças do carro. Eu saí de trás, se ela sair aí, ela mata um. Não tem branco. Qual é que confia? Plena sexta-feira 13. Até o riacho tá dando enchente que não era pra estar seco, imagina. Eu é sexta-feira 13. Sexta-feira 13, o povo diz que tem lobisomem. O lobisomem aqui só nós mesmo. É doido, eu vou bisando ver deixando de um bater. É onde ele vira ligeiro, hein? Ai, Olha aí, mano. Que banco onde um ordinário deixou esse banco. Tu é doido. essa desgraça ainda que foi nada. Derruba isso aí em cima, né? Não vai derrubar. É, Aí já tá vai dar na água aí, não vai não? Vai dar na riacho, aquele riacho lá aqui. Riacho aí, ó. Uma fonte de uma riqueza aí, né? Bem de... Dá uma olhada aqui, que nós vamos encontrar com os buracos já. Por tempo, né? Ah, pouco. Ele não corre dentro d'água. Dentro d'água quebra um negócio de água. Então, caralho. A não ser que vocês não pegam peixe. Pra acabar banando, o cachorro já tá de novo. aí, Rico, ó. Rico, cabeça aqui, ó. Aí, Quê? ó. Cabeça aí. Olha o tanto. Aqui, ó. Aí, ó. Ah, não é abelha não, isso é um coisa, pô. O quê? Tipo um jandaíra, uma mosca branca aqui, pô. Aí sabe trabalhar, mas... É desgraçado, ferrou o braço. Eu não, pra beliscou. Isso. Essa lá tá chorando. Deve ter algumas caranhões, não tem aí. Não, tem uma vermelha. Aí, legal. Um carrapeba. Botar tudo. A boca arrancando na... Aí sim. Eu queria saber lá naquele barco lá. Aí eu queria pra deixar Ah, na isso aí. pá, né? É. Naquela vez não. Tava bom, caramba. Tá bem molinho. Só chegar, né? Foi só chegar que piorou a cor. O cacá tava quase com o rabo de pato na mão. O Henrique chegou, tacou a foice no taco, o taco sumiu. Tá sumindo no buraco. Ai, Tá Jesus. aí. É muito filha da puta. Aí ainda ficou cavando ainda bem pertinho. Né? Só pra gravar mesmo, né? E Nem aí, pra gravar não deu, né? O engraçado é que nós lá, lascado já lá, e o bicho só pescando lá. O barro mata acabou que bota moral, né? Bora, ali, meu amigo, se não for... Ali tem que ser um picareta de diamante pra poder cavar ele. Viu? Com as pontas de ouro. É, Só pra mostrar no vídeo da negada aí, né, mano? Negada veio comentar. Tá duro, viu? De caçador não é mole, não. Se desse 50 reais pra não carro um balde desse. Rapaz, se fosse pra construção, do jeito que tá esse barro aí, mole, desse jeito aí, No carro, o caboclo pagando a 100 reais diário, talvez eu estaria lá, hein? um carrinho lá embora. Mas como é de graça, Os carros não aí, tinha. ó, é o jeito aí, ó. Já tá com meia hora só Natal, ó. Vai dar bom.
Chega, tá em cima, tem mosquito na boca do buraco. Como é que é? Eu armei lá, achei a moradinha lá, chega, tinha mosquito lá na boca do buraco. É um tatu grande. Esse tatu aqui é grande. É grande, hein? Vou armar a gaiola aqui. Armei quando foi no outro dia, que eu fui olhar. Isso era pra ser de manhãzinha, não fui. Eu rapaz, só de tardezinha. Cheguei lá de tardezinha, tava a gaiola cheia, mano. Eu olhei 2 raposas dentro da gaiola. Por incrível que pareça, as velhas tinham bagunçado, cavado buraco. Arredor era? Hã? Arredor era? Cavaram arredor, mexeram com a gaiola pra lá e pra cá. Não conseguiram tirar as bichas de dentro, não. 2, Aí chegou lá e soltou assim. soltei. Tava todas 2 duras já. Né? Pegaram só o quente. Chegou lá só vim soltar, né? Aí eu cheguei lá, só fiz soltar lá mesmo. As Como sair, né? bichas tão mansinhas, mas eu soltei elas ficaram lá. Nem correram. Não, correram não. Eu já tava acostumado comigo. Já. Cadê a foice? Corta essa raiz aí, né? Opa! Rapaz, corta pro chibanco, aí esculambar o cabo da pá, aí... Cabeça do mato desse pra cortar um cabo de uma pá, né? Opa! Rapaz, sabia que é bom de cavar é na família? É bom que o Henrique cava sozinho, o cara fica só assim. Não é essa carração mesmo. Eu quero ver logo ele. É um dia de raiz. Vem aqui. Os cachorros estão muito animados, desce inteiro. E os outros cachorros aqui já estão animados, né? Estão animados mesmo. Das bananas aqui. Tem abelha aqui. O meu é lento. Aí galera, segunda corda é arrancada. Vou tentar arrancar o bicho aqui. Pega a capa lá, ó. Quer dizer, na mochila. É um peba. Pega lá. Não é só igual o cara, não, vai mandar amarrar logo o cachorro. Amarra o cachorro. O bicho ele desistiu, vai descendo pra baixo. Não, pô. Tá subindo. Daí ele. Tá puxado aí no pé, vai, meu. É bem aí, ó. Agora. É, meu. Segunda corda aí, galera. Não arranca. Olha como é que nós tá aí, ó. Vamos tomar um cafezinho aqui. Tamanho dos copinhos. X-Back, outro caçador aí. Tá de um homem tá lá na mão. Vamos caçar, cachorro, porque hoje não vai dar pra você aqui não. Aqui, sim, ó. Dá pra trabalhar, ó. Um cafezinho aqui. Aí, ó, até o caçador que tava dormindo acordou, galera. Aí, cobre aí. Um Um cafezinho pra despertar a mente. Cafézinho. Biscoitinho. Os parceiros Olha, finais. as caçadas evoluindo aí, ó. Café. Tá melhorando, né? Tá tomando um cafezinho aqui pra esfriar. Ah, olha que é um cachorro ali, o cachorro do rapaz é profissional, Olha galera. o olho do bicho aí, ó. Aí, ó. Se nunca viu um cachorro endemoniado, tá aí o primeiro. Pacote de biscoito. Você tá vendo aí, galera? Aí como ele trocou olhar. Aí, tá vendo? Agora tá é branco agora aí. Esse cachorro é do mal, é do demo. Esse aqui. Ó, Esse aqui tá esperando o cachorro coar, que ele vai aqui atrás. Zoado, bicho. aí o comelhão, bicho. Vai só. Quando tá grande. Aí, galera, colocar a terceira corda agora. Maquinário aí. Vai fazer hora que esse carro tinha saído, mano.
Eu pensei que tu não ia voltar E mais. tu assobiando, não podia assobiar, como tá o terrinho. Eu fiquei só esperando, esse rapaz deixa ele lá aqui logo que eu assobio de volta. Eu ficava no dia, né? Aí eu, A tatu? naquela primeira, eu dei um assobio e parei, tu vê que deu rato. Agora, terceiro. Terceira quadra. Primeiro tanque. Aham. Tu já é um buraco aí todo reto, né? E, né, subiando, ocupando. Agora não. Só que deixa eu pular aqui. A B é preta, olha. Tem Aqui no meu dedo aqui agora. Ferrou? Errou não, mas... Vou tirar lá. Tá o cachorro tá doidinho. Olha o jeito, tá aí, ó. Solta Aí. o betão, foi Aí. buscar o tatu. Olha o jeito. O biquinho já tá embaixo, pessoal. Nessa zona desse carro. Será? Ah, aqui tá. A não ser que seja o meu que tá pra lá. Conhece pisado. Outro cachorro. E for quando ele voltar, tu pede isso. É, não, então. Pega, pega, senão já sem abrir aí. Sim. Cadê ela? Olha lá, o que tá rindo? Olha lá, não foi. É, meu, olha lá, olha lá. Vai. Olha como é que nós tá aí, ó. Vamos tomar um cafezinho aqui. Tamanho dos copinhos. X-Back, outro caçador aí. Atrás do ombro, tava na mão. Vamos caçar, cachorro, que hoje não vai dar pra você aqui não. Aqui, sim, ó, dá pra trabalhar, ó. Um cafezinho aqui. Aí, ó, até o caçador que tava dormindo acordou, galera. Aí, pobre rei. Um Nada, rei. cafezinho pra ele despertar a mente. Tá aí, carro, vem olhar aqui pra tu ver. Aí, galera, a quarta quadra aí. Cachorrinho buracou. Aí, galera, a estrutura de um pé da caçada de ontem, ó. Macho. Todo bom estado pra mim. Soltar ele aqui nesse buraco aqui, galera. Olha a estrutura aí. Uma formiguinha antiga, tá só entupida aqui, eu puxar esse molho. Valeu, galera.